E aí galera monstra, tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês. Come on down. Vamos lá para mais uma partida aqui de Warhammer and the Times Vermintide. Nomezinho, hein, velho? Vamos ver, acho que vou ficar com essas armas aqui mesmo. Mas aqui tem poison, né? Ah, vou pegar essa daqui, ó. Essa aqui tá mais bonita. Não tenho nenhum equipamento diferente. Pá. As minhas espadas, tem alguma que tem poison? Armor Penetrator. Headshot, não, é. Essa daí mesmo que eu vou ficar. Fechou. Então vamos lá pra mais uma partidinha de Warhammer. Black Pounder. Qual foi o último que a gente fez? Black Powder? Ah, tem novos aqui, ó, pra gente escolher, ó. Engines of War, Wet and Chaff. Vamos nessa aqui, então. Mend the Ramparts. Nomezinho desgraçado. Eu vou tirar o Private aqui pra ver se entra mais gente pra jogar. Aí jogar com mais pessoas fica um negócio mais legalzinho, né? Vamos ver se tem mais gente pra entrar aqui. Por isso eu vou fazer umas macaquices aqui, ó. Então daquele jeito, pra você aí que já faz parte aí do canal, gosta aí do conteúdo, já vai deixando aquele like maroto pra dar aquela força. E pra você que é novo, chegou agora e tal, fique de boa, assiste o vídeo e depois você avalia ele sossegado, beleza? Então vamos lá, puxa uma cadeira, senta no chão. Partiu Warhammer. Não achou ninguém pra jogar em algum host, né? Em algum servidor. Vamos ver se a gente, sendo host, aparece alguém. Vamos derrubar os negócios daqui no chão, que eu não gosto de nada de cima da mesa. Eu gosto de coisa tudo no chão. Pena que não aparece os pés, né? É, o negócio tá feio. Não tem ninguém pra jogar na bagaça. Da hora que todos os negócios caem, menos o... Ó, a linguiçinha foi, ó. Só isso aí também. Os pãozinhos, a batata ali. Sei lá o que que é isso aí. Batata. Batata com uma linguiçinha. E eu não sei o que é esse bagulho redondo, é um botão. Sei lá, às vezes a pessoa gosta de comer botão, né? Quem sou eu pra criticar o paladar das pessoas? É, pelo visto não tem ninguém pra jogar mesmo. Pelo visto a gente vai ter que fazer o bagulho sozinho. Sozinho! De novo! Eu já vou dar red aqui, foda-se. Então vamos lá, vai. Vamos dar um start aqui, vamos jogar com um bot mesmo. Prepare yourselves. There's a Skaven bell up near the west gate. If a wizard rat activates it, there's enough dark magic in that abomination to drown us all in terror and insanity. It must be destroyed. Legal, tem que destruir alguém. Não sei quem, sei lá, né? Vamos ver se durante a nossa partida não entra alguém aí pra jogar com a gente. Eu visto que o game não fez muito sucesso. É aquele negócio, né? A galera entra quando é grátis, né? Aí todo mundo quer jogar. Mas comprar e jogar ninguém quer, né?
É legal pra galera testar, mas o resto ninguém quer jogar depois. Tá, e aí? Eu vou pegar aqui meu arco. A gente tem que ir pra onde? Tá, encontrar um caminho pro topo. Olha o rato. É um espião. May this potion cure more than it causes. Ah, tem umas poçãozinhas aqui. Poção de força, não. É, já peguei já. Não abre aqui? Não abre. Também não queria abrir. Opa. É esse aqui que eu quero. Medical supply. Vamos subir. Vamos subir, moleque. Caraca, velho. Os caras tudo morto. Olha o rato ali, ó. Porra, acertei a flecha ali, mas não. Uia! Só na faquinha de rocambole. Ih, perdeu a cabeça, hein, irmãozinho. Vai pegar uma bomba. Bomba incendiária. Munição. Uia! Encontre o sino. Vixe! Ah, meu Deus, você jogou uma bomba. Puta merda, pegou em mim ainda. O bagulho ainda conseguiu pegar em mim ainda. Vai pra cá, não dá pra ir, galera? Opa, tem um frasquinho aqui, ó. Toma aí. Vai pro topo pra lá ou é pra cá, bagaça? Tem vários caminhos, né? Ah, errei a flecha. Ah, mas e pra lá? Eu gosto de explorar tudo, então. Aquele fedegoso aqui pegaram, mataram ele já. Ah, pra cá não pode ir. Tem só uma poção. Ah, então é pra lá mesmo, porra. What the fuck? Eu nem tinha visto esse indivíduo aqui, irmão. Essa flechinha aqui, ela é boa. Mas ela tem um problema. É muito limitado. Ela tem 24 flechas. E quando vem aquela renca. O bom é que ela é tipo venenosa, né? Então. Vamos incendiar, que é isso, medical supplies. Bom que você mata o guerreiro tomando um.
Já era? Puta merda! Sai! Sai, vagabundo! Aquele garra verde. Aquele de garra verde é o problema, hein? Cadê? Morreu todo mundo? Puta merda, tocou a... Olha lá. Sai fora, mano. Pô, eu tava muito longe pra me acertar esse golpe aí. Ah, era, irmão. Ih, acabou minhas flechas, tá vendo? Puta merda. Ih, eu tô morrendo. Já era. Morreu todo mundo? Opa. Opa. Peguei uma parada ali. Peguei uma paradinha ali. Peguei um dadinho. Um dadinho especial ali pra pegar uma arma. Da hora. Me empurra não, viado. Já vi passando um lá, ó. What the fuck? Cadê o que joga o veneno? Mataram já, né? Ah, aqui, Darien, tá louca? Vem, vem em mim aqui. Vem em mim, me segue que... Puta merda. Opa, já vi um estranho aqui. Ah não, é um bagulho verde.
pra cima, rataiada. Ah, era, vamos entrar. Tô vendo que o bagulho... Oh, mata esse rato aí, velho. Puta, já me jogaram pra baixo. Ih, quase que eu dou um... Eu tenho que destruir as quatro correntes que dão apoio pra... Tem que acertar na cabeça desses que tem armadura. Cadê minha vida? É, dá pra... Nossa, o cara apontando um trabuco pra mim, tá louco, maluco? Ó, um Zé Ruela aqui atrás. O guerreiro tem que ir na frente e tal, né, velho? Que tem o machadão, pá. O anão. E eu que tô indo na frente com as minhas faquinhas de cortar rocambole. Mas vamos destruir primeiro esse aqui que tá mais perto. Opa, medical supplies é comigo mesmo. Agora ferrou de vez. Já foi. Nossa, velho. Temos aqui, opa, munição. Cadê o rato? Já era. Vamos subir. Vamos subir. Tem outra ali, ó. Não dá pra abrir aqui as portas. Destruir isso aqui também. Por isso que é bom que é jogar com mais gente, cara. Porque você destrói a corrente mais rápido. Porque é todo mundo atacando a corrente. Agora vamos nessa daqui, ó. Uia, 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 mata isso. Ai, velho, tem um romano aqui. Lá
Vai, velho, morre aí. Olha só a quebra de polígono no... Ficou usando esse negócio de veneno aí, enche o saco. Olha o outro bugado aqui também. Bomba. Vamos lá pra última corrente. What the fuck? Já era. Tá chegando os viados aí, ó. Ui, já tô tomando bordoada aí já. Vai, qual que é a nossa próxima missão? Caraca, quanto... É pra fugir já? Então vamos fugir, irmão. Temos que descer? Vamos descer. Os caras usam escadinha, eu já pulo já do último andar, já, irmão. Everybody. Ó, rato aqui. Ó, rato. Hora de ir. Vem, pessoal, vem. Vai, eu tenho que ajudar os caras, pelo visto. Eu posso ir embora, mas eu gosto de ajudar. Eu sou bonzinho. Entra, cambada. Ah, velho. Foda-se. Vocês vão ficar aí. Bondade tem limite, velho. Vamos ver então o que, que nós conseguimos aqui de bom. Cursed bonus die. Que é dados, na verdade, né? Eu ganhei um... Eu quero o... Deixa eu ver o que eu quero aqui. Um arco. Um arco ou uma espada... Mega motherfucker. Nossa, um... Ganhei justamente um machadinho. Deve ser pro anão. A gente nunca ganha coisa pro personagem, né, cara? Um machado ainda meia boca ainda, simples. Galera, vamos ver pra qual que é, né, esse machado aí. Matei 157 com a porrada, matei 40 e pouco com o arco. Já era. Vamos
Vamos ver. Boa, não tem a besta também. Nossa, ele é bem pior do que... Ah não, é esse aqui, ó. Foi pro caçador aqui de bruxas. É. Mais ou menos. Olha, eu posso pegar um bagulho aqui. Tá, quando tiver equipado essa tranqueira, né, esse item, ele aumenta potencialmente sua chance de conseguir um equipamento no tipo nos ossos do Ronalds. Eu nem sei onde que é esse bagulho direito, né? Tá contando a história da tiazinha aí. Interessante. Deve ser quando você vai fazer o... Você rola, né? Os dados lá. Tá certo. Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay de Warhammer. End Times Vermintide, nome meio desgraçado, né? Mas fazer o quê? Beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês, um feliz Natal. Valeus, fui!